Início da rodada. Tá travado no fundo lá. Você precisa desarmar aquela bomba. Início da rodada. Defusa, defusa. Dá tempo, vai. Ah, tem um aí. Vai no taco, vai no taco. Puxa no taco. Bomba boa, boa. Desarmada. Rodada bem sucedida. Desarme a bomba. Início da rodada. Bora vazar, bora vazar. Aí eu vou vazar. Tancou, mano. Ó, ressoa. Tá tudo aí. Bora junto lá pelo fundo, cara. Perdemos a rodada. Nossa equipe foi eliminada. Você precisa desarmar aquela bomba. Ó, tem dois mais. Início da rodada. Tem que ficar ligado no resto. Você quer subir, mas já é. Granada! Espera aí, deixa eu te ajudar. Valeu. Bala que eu levei, já. 35 segundos. Um defuso e o outro roxo. Tá ligado, não? Bomba desarmada. Rodada bem sucedida. Desativem a bomba, pessoal. Início da rodada. Uma ponta. Mestre em cima, vai ressar, vai ressar, vai ressar. Ruxa, ruxa. Vai ressar todo mundo. Boa, boa. Tá todo lado, tá todo lado. Vai no taco, vai no taco. Boa. Deu W. Ficou W, seu. Já morreu. Rodada bem sucedida. Bomba desarmada. Caramba. Não deixem que eles peguem nossos explosivos, soldados. Início da rodada. Que
Agora eu vou puxar de engenheiro pra plantar as minas. Olha os médicos, tem médico. Eu tô levando na cara, meu irmão. Tem não. Aí, ó. Boa. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Mantenham aqueles explosivos protegidos. Início da rodada. Isso é médico. Fugindo bomba. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Bom, defusão. Defusão. Valeu. Perdemos a rodada. A bomba foi desarmada. Que tiro foi esse, viado? Que tiro foi esse? Quem tá amarrado? Defenda o ponto dos explosivos. Que tiro foi esse? Início da rodada. Tá dentro da casinha. Vamos, Pokémon capturado. Na cara da inimiga vai sambar. Desfila, cai da minha.